Você não tem um plano que começo, meio e fim, né? Cada dia vai vir um fato novo, um desafio novo, e a gente precisa se reinventar, ser criativo para resolver. E quando a gente fala de design, principalmente nos dias de hoje, talvez seja um pensamento de solução, né? Exatamente. Pode ser para a questão estética, pode ser para a questão da forma, mas também pode ser para a forma, de design de negócios, A né? gente incentiva muito isso aqui no nosso time, né? Usar esse pensamento para além, às vezes, da solução estética, né? Para resolver problemas dos nossos negócios, dos negócios dos nossos clientes. Que hoje em dia tudo vai mudar ao longo do caminho, né? Se eu tenho mais tempo, o designer tem esse problema, né? Se você tem mais tempo e mais dinheiro e mais recursos, você vai ficar sempre melhorando a sua solução, ela nunca acaba. Eu estou sempre melhorando. E hoje esse pensamento para negócio é muito válido, né? Porque você não tem mais uma estratégia estática, um produto estático, tudo muda muito rápido, né? E acho que isso acabou colocando o designer como uma profissão relevante hoje em dia, né?